me, baby. Oh, oh. Talk to me, baby. I'm rolling up on this sweet, sweet baby. Oh, oh. Let's lose our minds and go. Nossa. Yes, mano! Oh. Finalmente, oh. Mano! Porra, estava difícil! Senhor, acredito que foi quando o Carvalho vazou! Foi quando o Carvalho vazou, meu! Finalmente! Put your dick away, Walter! I'm not having sex with you right now, Walter!